uma das coisas mais lindas, a mensagem de hoje. A esperança que Jesus dá para nós, Nossa Senhora, da vinda dele agora, que vai ser tão logo. Há muito tempo atrás, depois, natural, depois de escrevendo as mensagens, lá um belo dia a Graziella enfeitou a mensagem. E dali para frente a Nossa Senhora pediu que todas elas fossem assim, trabalhada, cada uma diferente da outra. E agora hoje a Virgem Maria, ela diz assim: chegando vem a vez de quem luta pela paz. Hoje dia 11 de novembro de 2014. Preste atenção, as palavras já no começo é linda. Uma flor que desabrocha mostra toda a sua beleza interior, que por dentro está guardada. Assim com toda a natureza irá acontecer, com a aproximação do meu Santo Filho Jesus. Ela que foi criada por ele, tem que estar como ele deixou, sem mais problema de poluição, para se ter um ar puro e não como este que sufoca qualquer um que vive entre nós. Prontos para terem novamente esta terra como um paraíso, só assim poderão viver em paz. A morte jamais pisará aqui. Tudo será eterno. Ninguém vai ter que pagar mais nada. Tudo será de graça e dado será para todos os que vêm honrando a presença do meu Santo Filho Jesus sacramentado. Onde estiver uma só ovelha, Jesus irá buscar para estar junto com este teu pequeno rebanho, meu filho Pedro II. Chegando vem a sua vez de quem luta pela paz. Receberá recompensa pelo que vem fazendo. Então os problemas da vida se acabarão por aqui mesmo. Não vai haver mais esse descontrole, como vem acontecendo, chuva torrenciais de um lado e seca do outro lado. A figura que vem destruindo tudo isto são esses espíritos que o próprio diabo tem com ele e que espalhou pelo mundo inteiro, causando pânico na maior parte da humanidade. Por isso, esse que se diz servidor de Jesus sacramentado já não é mais, por ter aceitado o que os mafiosos ofereceram, e todos os que vêm acompanhando ele serão punidos da mesma forma. A igreja que Jesus passou a Pedro I não pode ficar mais assim. O escândalo passou do limite. E com isso a própria terra vem sofrendo. Porque sem a presença do Espírito Santo incomoda até as criancinhas que vêm nascendo. Uma boa parte já nasce com o vírus da morte, pelo pecado tão grande que está sobre a terra, onde a doença mata milhões por dia, mesmo os que não têm nada de a ver, mas tudo isso vai se acabar. É só ter paciência e respeito para com meu Santo Filho Jesus, que tudo será renovado novamente. Senhora de Nazaré, Pedro II. Desde que me conheço por gente, e a minha família é tradição católica, todos eles. A gente morava no sítio, e lá no sítio tudo era assim, diferente.
Chegava na Páscoa, na Quaresma, era sempre guardado quarta e sexta-feira, não podia ter carne na mesa, pelo respeito. Chegava na sexta-feira santa, na quinta-feira santa, e sexta-feira não se mexia. A minha mãe dizia para os meus irmãos, eu era pequeno: tira a corda do violão, não quero dentro de casa nem barulho nenhum com esses instrumentos. A minha mãe fazia tirar. Também aquele dia era só oração, quinta-feira, sexta-feira. Carne? Não, era 3 dias sem comer carne. Hoje, o ponto que chegou, né? A própria igreja libera tudo. Não, não precisa. E onde que está o amor por Jesus? Se ele se sacrificou por nós, e nós não se sacrificamos, pelo menos 40 dias, preparação, oração, para ter Jesus com nós. Na época que eu tinha conjunto, tocava baile, eu preferia passar fome do que os 40 dias sair de minha casa para tocar. Hoje o salão, todos eles estão abertos, ninguém diz nada, ninguém fala nada. Não, mas isso não é pecado, não é pecado, não é? Então, cada vez mais você vai ver coisa triste na face da terra. Tudo já não é mais pecado, tudo é mais. Um dos respeitos que deveria manter, pelo menos isso, pela mão dos padres, era não deixar, como aqui, ninguém tocar na Santa Hóstia. Esse pecado, eles, a quem tanto eu confiei de Jesus, eu vou exigir. E agora, a última mensagem que ele falou, as últimas: se não tiver nenhum padre, será reconhecido como sacerdote, se não tiver com sua veste. Não? Pensa que não? Pois espere para ver. Espere. Ou acha que eu estou aqui falando abobrinha? Não, não faço isso. Tudo que eu falo é permitido lá em cima. Meu filho, é assim, assim, assim. Não abre a boca para dizer nada como tu queres. Tem que ser como eu quero. Então, como uma mensagem dessa que vocês viram, uma flor que desabrocha mostra toda a sua beleza interior, que por dentro está guardada, assim será com toda a natureza. Ela não pode, para a vinda de Jesus, ela não pode estar como está agora. Qual é o motivo? Que as próprias folhas tão rápido seca. E um dia eu estava recebendo mensagem, Jesus disse: meu filho, não é tanto pelo calor, a poluição não é tanto pelos carros, a poluição está nas paredes úmidas das drogas. Nos anos 61, primeira gravação que eu fiz em São Paulo, naquela época eram 78 rotação. E lá, numa rua lá que era a lateral da Avenida São João, um hotelzinho, de pobrezinho, né? E lá eu ficava lá porque era mais baratinho. Então, de manhã, quando a gente se levantava, meu Deus do céu, o nariz estava entupido da poluição. E essa mensagem, aquela que Jesus passou para mim, disse: não, meu filho, a doença mais respiratória é que nas paredes estão alojado a fumaça das drogas. E com isso os hospitais não dão mais conta. Então eu pergunto a você que diz que é católico: qual é o mais bonito numa família? Qual é o mais lindo numa família? É os pais querendo se enriquecer, deixar riqueza para os filhos? É os pais ensinando coisas que não devem? É os pais falando palavrão para os filhos, como hoje? Tudo é válido. A coisa mais linda numa família
é o respeito um pelo outro. É o que a Sagrada Família deixou de exemplo, não é? Agora, a gente não vê mais isso. É muito raro ver isso. Quando nós saíamos na rua, na cidade aqui, Itajaí, meu Deus, era a coisa mais linda. De longe, quando se via um padre, só faltava se ajoelhar na frente dele. Para nós era um Deus. Era um encanto. Os padres chegavam, abençoavam a gente. Era uma alegria para todos, né? O respeito com eles, bah! E hoje, ninguém sabe quem é quem. Agora, a responsabilidade pelo que está acontecendo no mundo são por eles. Porque lá fora, tiro análise, lá fora, eu fui um soldado. Qual soldado que está dentro e entra no batalhão de paisano? Ele tem que estar com a sua farda. E onde é que está o sacerdote com a sua batina? Ele pode ir a qualquer lugar, ninguém sabe que é padre, ele faz o que quer, ele não sabe. Então, é isso aí, Jesus vai pedir conta. Vai pedir conta. Porque se ele tiver com a batina, ele não vai entrar numa sociedade onde está a poluição, a bebida, a droga. Ele não vai, porque ele não cabe para ele, né? Então, são essas coisas. Tudo será renovado. Antes da vinda de Jesus, tudo será como ele criou no começo. Não vai ter mais poluição. O mais bonito, para quem vem orando, Jesus sacramentado, porque vocês pensem bem, na hora, quando vai se aproximando, que o padre está com o Santíssimo na mão, vocês nem sabem, a alegria no céu é vendo você dobrar o joelho para Jesus. Aquele momento ali, o céu fica todo em festa. Porque não tem um. No céu não existe um. Nem a Virgem Maria. Na presença de Jesus, nem a Virgem Maria. Ela dobra o seu joelho para você ver o poder e como é a disciplina que aqui na Terra não está existindo mais. Agora vem essa vergonha do Vaticano. Sempre, no começo, sempre Jesus dizia para mim, tudo vai mudar, depois de João Paulo II. E não deu outra, né, gente? O que está acontecendo. E com isso, a natureza sofre. Sofre porque a natureza é consagrada, é abençoada por Deus. Então sofre. Por que que São Paulo, você já sabe, está pagando caro por isso? Para ver se faz um desfile no centro da cidade, pedindo ao povo dinheiro para matar a fome dos pobres. Vê se faz um desfile. Mas ninguém fizeram. Isso é uma pouca vergonha. Uma desonra. Lembre-se, meus filhos. Ele diz, tudo vai acontecer. Tudo vai. Mas quando surgir o filho da perdição, prepare-se porque está chegando a hora. Porque agora chegou a, como ele disse, porque é de Roma que está vindo esse escândalo. E ai dos padres, bispo, o cardeais, quem apoiar ele, ai de um, pagará com a mesma oferta. O que vai acontecer? Pagará por ele. Não dá, gente, não tem mais condições. A gente está recebendo mensagens todo dia e Jesus está nos orientando para se preparar espiritualmente, dar o máximo de respeito, tem que estar com sua veste, porque nenhum homem de bermuda vai chegar, muito menos mulher vestida de homem. Está na Bíblia, não é eu que estou inventando. E é daquele que tirar um só tio, mas agora tiro as palavras da Sagrada Escritura, tiro. Um por um vai pagar por isso aí. Se não pode tirar, não, tio. E onde é que está a defesa dos padres na igreja? Se viram as costas para Jesus.
Onde é que está a defesa? Que devia ser com o máximo de respeito. Jesus está no centro, não está mais. Ele está de frente para o povo como aqui. E ele vira as costas. Não, viramos as costas para ele, não. Nós botemos do lado para não ficar de costas para ele. Aí dobrou, mais ainda. Tirar do centro. E aí acontece o que está acontecendo no mundo, né? Ninguém entende mais ninguém, a doença cada vez mais. E aí vem, como ele diz, Daniel escrito, abominação da desolação. É o que está acontecendo dentro da Igreja Católica Apostólica, que era romana, não é mais. Agora é Católica Apostólica Conservadora, para aqueles que estão conservando. É, mas como é que tu pode adiantar? Está adiantado, não, porque dá na Bíblia. Todos serão chamados e poucos escolhidos. Aqui diz a vocês, onde, aqui diz assim, ó, mas tudo isso vai se acabar. É só ter paciência, respeito para com o meu santo filho Jesus. E onde é que está o respeito? Não tem mais, né? E aqui em Balneário Camboriú, a gente vai no banco, é uma vergonha. É a mulherada tudo com as pernas fora, é os homens tudo a mesma coisa. Na Igreja Santa Inês, eles entram assim como vai da praia. Então, o que é que vocês querem esperar? Agora, daqui para frente, cada vez vai apertar. Mas, tão logo, para quem está nesse caminho, vai vir a beleza que vai ser. A maravilha que vai ser. E vai ser para toda a eternidade. Não é esse negócio de só 80, 100 anos, não. Todos viverão eternamente sem dever mais nada para Deus. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui dentro, lá fora, em vários países, onde já tive, e que estão nessa hora, estão assistindo, até no Japão, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Boa noite. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida.